Bueno, gracias a Dios tenemos esta bendición, este privilegio tan grande de tener la presencia y la visita de nuestro hermano William con nosotros. Hemos orado por él, que Dios lo bendiga y lo use grandemente. Y ahora lo dejamos con todos nosotros a nuestro apreciado hermano y amigo, el doctor William Soto Santiago. Muy buenas noches. Muy buenas noches. Amigos e irmãos presentes, amáveis amigos e irmãos presentes e os que estão através do satélite Amazonas ou da internet em diferentes nações, e a todos os ministros e as suas congregações na República Mexicana e demais nações, que as bênçãos de Cristo, o anjo do pacto, sejam sobre todos vocês. Também para o Dr. Salomão Cunha e a doutora Kelly Tamachado Cunha, lá em Jerusalém. Que Deus vos abençoe, Salomão e Kelly, e vos guarde e vos use grandemente em sua obra neste tempo final. Aprecio e agradeço muito o respaldo que estão dando ao importante projeto da grande tenda catedral em Porto Rico e também o respaldo que estão dando à obra missionária e evangelística em todas as nações, os ministros com as suas congregações, juntos ao missionário Dr. Miguel Bermúdez Marim. E também aprecio muito e agradeço muito o respaldo que estão dando a AME Israel. Vocês têm visto os trabalhos de todos os projetos de AME Israel e têm visto a eficácia com a qual trabalha AME Israel. Portanto, é importante o respaldo, tanto com suas orações, como também economicamente, para que a Israel possa ter seus escritórios lá em Jerusalém, em dia com os seus pagamentos, do aluguel e também dos seus empregados, das pessoas que lá trabalham, e também no Brasil. Para esta ocasião, leremos uma passagem de 1 de Reis, capítulo 19, versículo 1 ao 19, que diz: e Acabe fez saber a Jezabel de todo lo que había, tudo de todo lo que Elias había quanto Elias havia feito e, de como, había matado a e como totalmente a matara a todos os profetas a espada, ou seja, os profetas de Baal. Então Jezabel mandou um mensageiro a Elias a dizer-lhe: assim me façam os deuses e outro tanto se de certo amanhã, a estas horas, não puser a tua vida como a de um deles. O que vendo ele se levantou e para escapar com vida se foi e veio a Berseba, que está na Judeia, e deixou ali o seu moço. E ele se foi ao deserto, caminho de um dia, e veio e se assentou debaixo de um zimbro, e pediu em seu ânimo a morte, e disse: já basta, ó Senhor, toma agora a minha vida, pois não sou melhor do que meus pais. E deitou-se e dormiu debaixo de um zimbro. E eis que então um anjo o tocou e lhe disse: levanta-te, come. E olhou,
Então ele mirou e aqui a sua cabeceira. E olhou e eis que à sua cabeceira estava um pão cozido sobre as brasas. E uma botija de água. E comeu e bebeu e tornou a deitar-se. E o anjo do Senhor tornou segunda vez e o tocou e disse: levanta-te e come, porque muito comprido te será o caminho. Levantou-se, pois, e comeu e bebeu. E com a força daquela comida, caminhou 40 dias e 40 noites até Horebe, o monte de Deus. E ali entrou numa caverna e passou ali a noite. E eis que a palavra do Senhor veio a ele e lhe disse: que fazes aqui, Elias? E ele disse: tenho sido muito zeloso pelo Senhor, Deus dos exércitos, porque os filhos de Israel deixaram o teu concerto, derribaram os teus altares e mataram os teus profetas à espada, e só eu fiquei, e buscam a minha vida para me atirarem. E ele lhe disse: sai para fora e ponte neste monte perante a face do Senhor. E eis que passava o Senhor, como também um grande e forte vento que fendia os montes e quebrava as penhas diante da face do Senhor. Porém, o Senhor não estava no vento. E depois do vento, um terremoto. Também o Senhor não estava no terremoto. E depois do terremoto, um fogo. Porém, também o Senhor não estava no fogo. E depois do fogo, uma voz mansa e delicada. E sucedeu que, ouvindo-a, Elias envolveu o seu rosto na sua capa e saiu para fora e pôs-se à entrada da caverna. E eis que veio a ele uma voz que dizia: que fazes aqui, Elias? E ele disse: eu tenho sido em extremo zeloso pelo Senhor, Deus dos exércitos, porque os filhos de Israel deixaram o teu concerto, derribaram os teus altares e mataram os teus profetas à espada, e só eu fiquei, e buscam a minha vida para me atirarem. E o Senhor lhe disse: vai, volta pelo teu caminho para o deserto de Damasco. Vem e unge a Azael, rei sobre a Síria. Também a Jeú, filho de Ninsi, ungirás reis de Israel. E também a Eliseu, filho de Safate, de Abel Meolá, ungirás profeta em teu lugar. E há de ser que o que escapar da espada de Azael, matá-lo-á Jeú, e o que escapar da espada de Jeú, matá-lo-á Eliseu. Também eu fiz ficar em Israel 7 mil, todos os joelhos que não se dobraram a Baal, e toda a boca que o não beijou. Que Deus abençoe nossas almas com a sua palavra e nos permita entendê-la. Deus falando desde a voz mansa é o nosso tema para esta ocasião. Podem se sentar, queiram ter a bondade. Nesta passagem, a qual viveu o profeta Elias no Monte Sinai, encontramos o tipo e figura do que estará acontecendo neste tempo final. Deus havia usado o profeta Elias, tinha dito que não haveria chuva sobre a terra, sobre Israel, a não ser por sua palavra. Isso está no capítulo 17 de 1 de Reis, versículo 1, onde diz: então Elias, o tisbita dos moradores de Gileade, disse a Acabe, ou seja, ao rei: vive o Senhor Deus Israel, perante cuja face estou, que nestes anos nem orvalho nem chuva haverá, senão segundo a minha palavra. Uma pessoa que fala dessa forma e se cumpre
de lo que está hablando. Sabe do que está falando. Deus lhe deu certo poder, sobre, a natureza. E agora? Logo de isso também. Depois disso, o profeta Elias. Também o profeta Elias havia sido alimentado. Tinha sido alimentado por uma viúva. Por uma viúva. Logo de isso regressa. Depois disso, ao rei Acabe. Regressou ao rei Acabe. Le ordena que ordenou que reunisse todos os profetas de Baal e de Azerá, que eram 450 mais 400, 850 profetas de religiões diferentes à que Deus deu ao povo hebreu. E leva a cabo e realizou o sacrifício, pediu que eles fossem primeiro a fazer o sacrifício, a oferecê-lo, e o Deus que respondesse com fogo seria o Deus verdadeiro. Esse é Deus. Deu a oportunidade para eles, fizeram o sacrifício, clamaram a manhã inteira e não havia resposta diante do Deus deles. Não havia resposta para eles da parte do seu Deus. E Elias até zombava deles, dizendo: gritem mais forte, talvez ele esteja dormindo. Depois gritem mais forte, talvez ele esteja ocupado ou está viajando. Zombava dos profetas de Baal e de Azerá e do Deus deles, ou seja, da religião falsa pagã que eles tinham. Quando chegou o momento correto para o profeta Elias fazer o seu sacrifício, ele recolheu ou reuniu 12 pedras em representação das 12 tribos de Israel. Reparou o altar para esse sacrifício com essas 12 pedras. Colocou lenha sobre o altar. Colocou o sacrifício sobre o altar. E já tinha matado ou sacrificado o boi. O coloca sobre a lenha. Fez uma cova em torno do altar, onde cabia certa quantidade de água. Ordenou que lançassem água, uma certa quantia. Depois ordena de novo que voltem a jogar água. E pela terceira vez ordenou que fizessem o mesmo. E quando chegou a hora de oferecer a Deus o sacrifício, orou a Deus e disse a Deus: Senhor, responde. Capítulo 18 de 1 de Reis, 33 em diante diz: então armou a lenha e dividiu o bezerro em pedaços e o pôs sobre a lenha. Capítulo 18, verso 33 em diante, de 1 de Reis. Verso 34, e disse: enchei de água quatro cântaros e derramai-a sobre o holocausto e sobre a lenha. E disse: fazei-o segunda vez. E o fizeram segunda vez. Disse ainda: fazei-o terceira vez. E o fizeram terceira vez. De maneira que a água corria ao redor do altar. E ainda até o rego encheu de água. Sucedeu, pois, que oferecendo-se a oferta de manjares, o profeta Elias se chegou e disse: ó Senhor, Deus de Abraão, de Isaac e de Israel, manifesta-se hoje que tu és Deus em Israel, e que eu sou teu servo, e que conforme a tua palavra fiz todas estas coisas. Responde-me, Senhor, responde-me, para que este povo conheça que tu, Senhor,
és Deus e que tu fizeste tornar o seu coração para trás. Então caiu fogo do Senhor e consumiu o holocausto e a lenha e as pedras e o pó e ainda lambeu a água que estava no rego. O que vendo todo o povo, caíram sobre os seus rostos e disseram: só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus. E Elias lhes disse: lançai mão dos profetas de Baal, que nenhum deles escape. E lançaram mão deles, e Elias os fez descer ao ribeiro de Quizom, e ali os matou. Então disse Elias a Acabe: sobe, come e bebe, porque ruído há de uma abundante chuva. E Acabe subiu a comer e a beber, mas Elias subiu ao cume do Carmelo e se inclinou por terra e meteu o seu rosto entre os seus joelhos e disse ao seu moço: sobe agora e olha para a banda do mar. E subiu e olhou, e disse: não há nada. Então disse ele: torna lá sete vezes. E sucedeu que, à sétima vez, disse o seu servo: eis aqui uma pequena nuvem como a mão de um homem subindo do mar. Então disse ele: sobe e dize a Acabe: aparelhe o teu carro e desce, para que a chuva te não apanhe. E sucedeu que, entretanto, os céus se enegreceram com nuvens e vento, e veio uma grande chuva. E Acabe subiu ao carro e foi para Jezreel. E a mão do Senhor estava sobre Elias, o qual cingiu os lombos, e veio correndo perante Acabe até a entrada de Jezreel. Tudo isso ocorreu antes de Elias ir ao Monte Sinai, porque foi para o Monte Sinai, ao saber que Jezabel tinha dito que naquela mesma hora em que ele tinha matado aos profetas de Baal, ela já teria feito o mesmo com Elias o Tisbita, e disse que assim me paguem meus deuses, ou os deuses dela, e seus deuses, se a esta mesma hora eu já não tiver feito contigo o que tu fizeste com os profetas de Baal. E Elias, temendo, foi para o Monte Sinai, ou seja, onde Moisés tinha recebido a lei. Esteve ali, e Deus disse a Elias: o que tu fazes aqui? E então Elias lhe explicou qual era a situação. Deus disse: saia, Elias. Escutou um vento forte que quebrava as árvores e as rochas, mas o Senhor não estava no vento. Escutou um terremoto, sentiu um terremoto forte, mas o Senhor não estava no terremoto. Em seguida, viu um fogo forte e grande, mas o Senhor não estava no fogo. E a seguir, após o fogo, escutou uma voz mansa e delicada. E quando Elias ouviu isso, envolveu o seu rosto na sua capa e saiu para fora e pôs-se à entrada da caverna. E eis que veio a ele uma voz que dizia: que fazes aqui, Elias? E ele disse: eu tenho sido um extremo zelo pelo Senhor, Deus dos exércitos, porque os filhos de Israel deixaram o teu conselho, derribaram os teus altares e mataram os teus profetas à espada. E só eu fiquei, e buscam a minha vida para matirarem. E agora, Elias explicou por que ele estava lá no Monte Sinai escondido. E Deus lhe diz, capítulo 19, verso 15: e o Senhor lhe disse: vai, volta pelo teu caminho para o deserto de Damasco. Vem e unge a Azael, rei sobre a Síria. Também a Jeú, filho de Ninsi,
ungirás rei de Israel, e Eliseu, e também a Eliseu, filho de Safate, de Abel Meolá, de Abel Meolá, ungirás profeta em teu lugar. E agora vejam, Elias recebe a ordem de descer do Monte Sinai, ir por Damasco, ungir o rei, Azael por rei de Assíria ou da Síria, este homem por rei da Síria, ungir a Jeú por rei de Israel, e a Eliseu por profeta no lugar de Elias. Quando desceu do Monte Sinai, foi viajando com o que diz a Escritura que se encontrou, foi com Eliseu, com o último do qual Deus lhe falou. Estava trabalhando, arando. Era um homem de trabalho, um agricultor. E jogou sua capa sobre ele. E Eliseu lhe diz: espere que eu me despeça da minha família. E então te seguirei. Elias lhe diz: mas o que eu te fiz? Quase nada. Tinha jogado sua capa sobre Eliseu. E tinha a ordem divina de ungí-lo por profeta no seu lugar. Ou seja, seria um profeta muito grande. Já estava destinado, predestinado por Deus para ocupar o lugar do profeta Elias em sucessão. E seria um profeta com uma dupla porção, porque foi isso que ele pediu depois. Quando já tinha chegado o tempo do profeta Elias ir-se num carro de fogo, o encontramos caminhando com Eliseu. Eliseu estava recebendo o seu treinamento, porque não há melhor treinamento que estar ao lado daquele ao qual ele vai suceder em ministério. E estava sendo bem treinado pelo profeta Elias. Estava vendo como o profeta falava, como fazia, como trabalhava na obra de Deus. E depois, quando teve que ir, estava em certo lugar. E Elias lhe disse: Eliseu, fique aqui, que Deus me enviou a tal lugar. E os filhos dos profetas saíam e diziam: sabe que hoje Deus vai tirar de ti a teu senhor, ou seja, vai levar a Elias? Eliseu disse: sim, eu sei disso. É que Eliseu também era profeta, não tinha começado o seu ministério, porque Elias ainda estava em seu ministério, mas tinha as duas consciências juntas também. Em seguida, enquanto iam ao lugar, os filhos dos profetas dos outros lugares disseram: sabe que hoje Deus vai tirar o teu senhor de ti? Que vai levá-lo? Eliseu disse: sim, eu sei disso, fiquem quietos. Elias disse, já no último lugar, lá em Jericó, ele disse: olha, fique aqui, ou seja, fique aqui com os filhos dos profetas. Certamente o tratariam muito bem, porque era o servidor, o servo do profeta Elias. Mas Eliseu disse: não te deixarei. Ou seja, está falando como Ruth tinha dito a Noemi: eu não te deixarei, onde quer que você for, eu vou contigo. Teu Deus será meu Deus. Teu povo será meu povo. E Eliseu disse a Elias: não vou te deixar. E seguiu com Elias. Chegaram em frente ao Rio Jordão. Elias pegou sua capa e feriu as águas do Jordão, dizendo: o que tinha que falar, as águas do Jordão se abriram e passaram a seco do outro lado. Em frente ao Jordão, em frente a Jericó, passaram de Jericó ao Jordão, esse território por onde passou o povo hebreu.
do outro lado do Jordão, e onde o Jordão se abriu para que o povo hebreu aí passasse com Josué. Ou seja, o rio que se abriu para Josué e o povo passarem da Jordânia, onde hoje é a Jordânia, ao território de Jericó. Agora, quando Elias feriu o Jordão com a sua capa, se abriu para que Elias passasse junto a Eliseu, de Jericó à Jordânia. E enquanto iam falando, Elias lhe diz: peça o que tu desejas. E Eliseu em seguida diz: eu quero uma dupla porção do Espírito que está em ti. Elias disse: coisa difícil pediste. Ou seja, está pedindo um ministério com uma dupla manifestação ministerial da que está no profeta Elias. Mas se tu me vires quando eu for tirado de ti, te será concedido. Se não, não te será concedido. E enquanto iam falando, um carro de fogo levou a Elias. Nesse redemoinho o levou. A capa de Elias caiu. Eliseu chorou, rasgou suas vestes, mas pegou a capa de Elias. E ele disse: carros de Israel. Ou seja, carros de Israel levaram meu Senhor. Era seu pai espiritual. Portanto, chorou muito. E agora, o que vai fazer? Pegou a capa de Elias. Já o pedido que ele tinha feito tinha sido aceito por Elias. Mas ele disse: se me vires quando eu me for, te será concedido. E tinha visto quando ele se foi. Portanto, Eliseu já sabia que aquilo que ele tinha pedido, e Elias tinha dito que ele seria concedido, se o visse, o receberia. Depois, muito triste, ficou parado em frente ao Jordão, o qual já havia se fechado, e feriu com a sua capa, a capa de Elias, o Jordão, e disse: onde está o Deus de Elias? E o Jordão se abriu. E ele passou em seco, e os filhos dos profetas disseram: o espírito de Elias repousou sobre Eliseu. Portanto, era o segundo Elias. Elias em seu ministério, o ministério de Elias se repetindo em outro homem. Agora, vejam todas essas etapas do profeta Elias e depois de Eliseu. Encontramos que essas etapas lá na caverna do Monte Sinai, uma caverna no Monte Sinai onde estava o profeta Elias escondido por medo de Jezabel, antes de descer e de escutar a voz mansa, encontramos que primeiro escutou um vento forte que quebrava as árvores e as rochas. E por quanto, depois que aquilo foi algo real para o profeta Elias e ficou registrado na história, depois de ser um fato histórico, ficou na história gravado em letras e também fica como algo profético, um tipo e figura do que acontecerá com o ministério de Elias para o tempo final. Elias, ou o ministério de Elias, teria cinco manifestações em cinco homens diferentes. Ou seja, o ministério de Elias se repetiria, o Espírito Santo repetiria em cinco pessoas, ou o manifestaria em cinco pessoas: Elias o Tisbita, primeira manifestação do ministério de Elias; Eliseu, segunda manifestação do ministério de Elias, operado pelo Espírito Santo; João Batista, terceira manifestação do ministério de Elias, manifestado pelo Espírito Santo através de João Batista;
quarta manifestação do ministério de Elias no reverendo William Branham como precursor da segunda vinda de Cristo, assim como João foi o precursor da primeira vinda de Cristo. E depois, o ministério de Elias pela quinta ocasião, para chamar e juntar 144 mil hebreus, 12 mil de cada tribo, representados nas 12 pedras que Elias pegou para restaurar ou preparar o altar para Deus, onde colocaria o sacrifício. Portanto, Elias em sua quinta manifestação estará restaurando as tribos de Israel, as 12 tribos, tanto as tribos perdidas como as duas tribos, a tribo de Judá e de Benjamim, que tem o reino do sul, com as 10 tribos que correspondem ao reino do norte, à casa de Israel, como se chama as tribos do norte e como Cristo chama as ovelhas perdidas da casa de Israel, e as tribos do sul, que são duas, que formam o reino do sul, é chamada a casa de Judá. Porquanto Elias juntou 12 pedras para o sacrifício e manifestação de Deus em fogo, as 10 tribos do norte com as 2 tribos do sul, o reino do sul, serão juntadas, recolhidas todas as tribos, representadas em 144 mil hebreus, 12 mil de cada tribo, que são os eleitos ou escolhidos do povo hebreu para o último dia, que estarão representando ou em representação de todas as tribos do povo hebreu. O fogo da manifestação de Deus cairá no último dia. Isso será a manifestação do Filho do Homem vindo na sua glória. E agora, no monte de Deus, a igreja do Senhor Jesus Cristo, haverá uma manifestação grande no último dia. E depois com o povo hebreu, que verá e dirá: isto é o que nós estamos esperando. Agora, o momento de Deus falar ao profeta Elias no monte Sinai. O monte Sinai é tipo e figura do monte de Deus, do monte Sião, da igreja do Senhor Jesus Cristo. E na igreja do Senhor Jesus Cristo, o monte de Deus, sob o novo pacto, encontramos o vento forte que quebrava as árvores e as rochas, representado na era ou etapa luterana. Depois encontramos um terremoto forte que representa ou tipifica a era wesleyana. E a seguir vem um fogo que representa a era pentecostal. E depois vem a voz mansa na era da pedra angular. Simples assim. Cada era, ou em cada era se cumpriu, cada uma dessas coisas que viu e ouviu o profeta Elias. E agora, é na era da pedra angular, onde Deus estará falando a Elias em sua quinta manifestação. Agora, encontramos que o ministério de Elias tinha a missão de ungir Azael por rei da Síria, a Jeú por rei de Israel, ou seja, do reino do norte, reino das 10 tribos, e a Eliseu por profeta no lugar de Elias. E o último que mencionou a Eliseu, ungir Eliseu em lugar de Elias, foi o primeiro que encontrou, e ao qual ungiu, e o qual foi ungido depois com a dupla porção do ministério de Elias.
dupla porção, uma dupla porção do seu Espírito, do que nos fala de uma bênção dupla que receberá, e a bênção dupla corresponde à bênção de primogenitura. Portanto, o quinto Elias será quem terá a bênção de um duplo ministério, de uma dupla porção do Espírito que está em Elias, e portanto receberá a dupla porção, que será a porção do batismo do Espírito Santo, onde se obtém o corpo angelical, e a porção da transformação do corpo físico, para vir com uma dupla porção, porção espiritual e porção física, transformação espiritual e transformação física do corpo. Isso corresponde ao sucessor de Elias. Elias Tisbita teve um sucessor, que foi Eliseu. Depois, o que sucedeu? O ministério de Eliseu foi João Batista. E o que sucedeu a João Batista foi o reverendo William Branham, quanto ao ministério de Elias. E depois, o que sucede ao quarto Elias? Pois é, o quinto Elias. Bem, é como contando. Que número é o que sucede ao que lhe segue? Ao número 1, pois o número 2. Qual é o número que segue ao número 2? O número 3. Qual é o número que segue ao número 3? O número 4. Qual é o número que segue ao número 4? O número 5, vê? Vão sucessivamente. E assim é quanto ao ministério de Elias, até chegar à quinta manifestação do ministério de Elias. Somente terá 5 manifestações. E vem com Moisés. Portanto, o ministério de Moisés, contando o ministério de Cristo como segunda manifestação do ministério de Moisés, então a terceira manifestação de Moisés será no último dia, no mensageiro que tem a manifestação do ministério de Elias, ou de Elias pela quinta ocasião. Esse será um profeta como Moisés, no que Deus colocará a sua palavra na boca desse profeta. Ele falará tudo o que Deus lhe ordenar, e qualquer um que não ouvir o que ele falar no nome do Senhor será cortado do povo. Ele virá com uma mensagem dispensacional para fazer o entrelace da dispensação do reino com a dispensação da graça. Será ele que virá com a mensagem da grande voz de trombeta, com a mensagem do evangelho do reino, para chamar e juntar 144 mil hebreus que estão tipificados nas 7 mil pessoas ou 7 mil joelhos que não se dobraram ante Baal para beijarem Baal. Lá foram 7 mil. E agora, isso multiplicado por 7 e sendo multiplicado, isso corresponde a 144 mil hebreus que vão a ser chamados e serão chamados e juntados para serem os servos, os servidores da igreja do Senhor Jesus Cristo, os servidores de Cristo em seu reino, do Messias e da igreja Messias, da igreja ungida com o Espírito de Deus, da geração de Jesus Cristo no último dia, sobre a qual estará o Espírito de Deus em cada crente em Cristo como indivíduo. E o Espírito de Deus estará, o Espírito Santo estará no meio da igreja, na manifestação do ministério de Moisés, do ministério de Elias e do ministério de Jesus. Ou seja, o Espírito Santo estará no meio da igreja. No quinto Elias, no terceiro Moisés, se contarmos a Jesus como segundo Moisés, se não contarmos a Jesus como segundo Moisés, então será no segundo Moisés. E contando o ministério de Cristo, novamente no último dia, como o segundo ou segunda manifestação do ministério de Cristo, operado pelo Espírito Santo no último dia.
lo cual fue precursado por o qual foi precursado pelo precursor da vinda do Senhor para o último dia, el cual, con el o qual, com a mensagem que lhe foi dada, precursou a segunda vinda de Cristo. Ele disse, ainda que eu não esteja aqui, esta mensagem introduzirá Cristo ao mundo. Portanto, será de acordo a como foi precursado, como foi prometido pelo Espírito Santo através do precursor, o reverendo lembra. Tudo que Deus vai fazer no último dia já foi precursado. E sob o que foi dito, falado, vai ser que se cumprirá toda a promessa para a igreja do Senhor Jesus Cristo, incluindo o cumprimento da grande tenda catedral, e incluindo a fé para sermos transformados e raptados, e incluindo a grande voz de trombeta, o evangelho do reino sendo pregado, incluindo todas as coisas correspondentes ao último dia, à era da pedra angular, que é a voz de Deus. A voz mansa estará falando a Elias, ao Elias do último dia, em sua quinta manifestação, para ele o falar ao povo, à igreja do Senhor Jesus Cristo, que será transformada e raptada, para o qual primeiro necessita receber a fé para ser transformada. E a fé para ser transformados a tem ou a dão os sete trovões de Apocalipse 10, que é a voz de Cristo como leão da tribo de Judá, como rei dos reis e senhor dos senhores, clamando como quando ruge um leão, e sete trovões emitindo suas vozes. É a voz de Cristo falando consecutivamente através do instrumento que ele terá na terra no meio da sua igreja, que será o quinto Elias. Ou seja, a manifestação do ministério de Elias pela quinta ocasião, operado pelo Espírito Santo, e a manifestação do ministério de Moisés, operado pelo Espírito Santo, e a manifestação do ministério de Jesus, operado pelo Espírito Santo. Sob essa manifestação do Espírito Santo operando esses ministérios, estaremos escutando a voz de Cristo clamando como quando ruge um leão e sete trovões emitindo suas vozes. Isso será as sete vozes de Apocalipse, capítulo 10, revelando-nos o mistério da segunda vinda de Cristo à sua igreja, nos dando a conhecer o mistério da sua vinda à sua igreja, para assim ter, obter a fé para sermos transformados e levados com Cristo à ceia das bodas do Cordeiro. Simples assim. Isso será a grande voz de trombeta, a trombeta final, a mensagem final, o evangelho do reino sendo pregado pelo Espírito Santo através do instrumento que ele tem, o qual estará operando esses três ministérios tão importantes: o de Elias pela quinta ocasião, o de Moisés pela segunda ocasião, e se contarmos o ministério de Moisés em Jesus pela segunda ocasião, então é pela terceira ocasião, e o ministério de Jesus sendo operado pelo Espírito Santo no último dia. Mas o instrumento onde estará o Espírito Santo operando esses ministérios não será nem o profeta Elias literal, nem será o profeta Moisés literalmente, nem será Jesus literalmente, será um homem deste tempo final, no meio da igreja do Senhor Jesus Cristo, no meio da igreja ungido com um ministério de profeta dispensacional, que é a classe de profeta maior que Deus tem, e é tão grande que Deus tem apenas sete para sete dispensações: Adão para a dispensação da inocência, sete para a dispensação da consciência, Noé para a dispensação do governo humano, Abraão para a dispensação da promessa, Moisés para a dispensação da lei, Jesus para a dispensação da graça, e o mensageiro com o ministério de Moisés, de Elias e de Jesus para a dispensação do reino. Esse será o anjo do Senhor Jesus Cristo para o último dia, do qual Cristo disse: eu, Jesus, enviei o meu anjo para vos testificar estas coisas
nas igrejas. Apocalipse capítulo 22, verso 6, verso 6 a 8, e o capítulo 22, verso 16. Eu, Jesus, enviei meu anjo para vos testificar essas coisas nas igrejas. Eu sou a raiz e a linhagem de Davi, a resplandecente estrela da manhã. E Cristo disse em Apocalipse capítulo 2, verso 28, que ao que vencer lhe dará o quê? A estrela da manhã. O que lhe estará dando? Pois o Espírito Santo. Porque Cristo é a estrela resplandecente da manhã. Cristo em seu corpo angelical é a coluna de fogo. É essa estrela resplandecente da manhã que iluminou o povo hebreu durante a noite. Em sua trajetória pelo deserto, durante o dia, era uma nuvem que lhes protegia do sol. E agora temos visto o que é a estrela resplandecente da manhã. E o que será? E o que será? Receber a estrela resplandecente da manhã. É receber o Espírito de Cristo, o Espírito Santo, o anjo do pacto. O qual estará no vencedor, estará nesse anjo do Senhor Jesus Cristo, operando esses ministérios que estão prometidos para o último dia. Sempre estará falando Deus. Deus sempre estará falando desde a voz mansa. Desde essa quietude ou mansidão ao Elias prometido para este tempo final, na quinta manifestação do ministério de Elias. Portanto, o que ele escutar sob a voz mansa na era da pedra angular, que é a era de e para a voz mansa, para escutar a voz de Cristo, a voz de Deus, o Elias do último dia, isso nos estará comunicando a todos nós, para que obtenhamos a fé para sermos transformados e levados com Cristo à ceia das bodas do Cordeiro. Assim é a forma em que o povo estará escutando a voz de Deus, a voz de Cristo no último dia. Assim como o povo escutou a voz de Deus em eras passadas, por meio da manifestação de Deus em Espírito, ou pelo Espírito Santo através do mensageiro de cada era. Simples assim será a forma em que o povo de Deus, a igreja do Senhor Jesus Cristo, estará escutando a voz de Deus, a voz de Cristo no último dia. Será por meio da voz mansa que estará falando ao anjo do Senhor Jesus Cristo com o ministério de Elias em sua quinta manifestação. Porque esse anjo que deu a revelação a João do Apocalipse, sendo o anjo do Senhor Jesus Cristo, é o Elias do último dia. Com a quinta manifestação do ministério de Elias, manifestada pelo Espírito Santo, esse é o que vem, com uma dupla porção do ministério de Elias, do Espírito que esteve em Elias, o Espírito Santo que estava em Elias, operando a porção de Elias. Agora estará operando a porção de Elias e de Moisés também, e a porção também de Jesus Cristo. Portanto, virá este mensageiro, o anjo do Senhor Jesus Cristo, o Elias do último dia, com uma dupla porção ou com uma tripla porção ministerial, operada pelo Espírito Santo, operando o ministério de Elias pela quinta ocasião, o ministério de Moisés, digamos, pela terceira ocasião ou segunda ocasião, e o ministério de Jesus também, pela segunda ocasião. Portanto, estamos chamados também, como Elias escutou sob a voz mansa a voz de Deus, nós estarmos escutando no último dia a voz de Deus nessa voz mansa no monte de Deus, o monte Sião, tipificado no monte Sinai. Lá foi um monte literal. Aqui é um monte espiritual que contém as coisas que foram feitas e faladas desde o monte Sião, desde Jerusalém, onde Cristo foi crucificado
e onde o Espírito Santo desceu sobre 120, e onde veio a primeira mensagem da dispensação da graça, pregada pelo apóstolo São Pedro. E daí saiu a lei, e a palavra do Senhor, para todas as nações, a palavra do novo pacto. É uma bênção grande nesse tempo final, escutar a voz de Deus na era da pedra angular, a voz mansa que nos fala diretamente ao profundo da nossa alma, do nosso coração, e nos restaura espiritualmente com Deus e a Deus, e nos coloca no reino de Deus, o reino de Cristo, com vida eterna. Essas pessoas são as ovelhas que ele disse que chamaria e juntaria em seu aprisco, e disse: ainda tenho outras ovelhas que não são deste aprisco, as quais também me convém agregar, e elas ouvirão a minha voz, e haverá um rebanho e um pastor. Ele é o bom pastor, sua igreja é o rebanho. E suas ovelhas quem são? Pois todos nós. Eu escutei a sua voz, a voz do Evangelho de Cristo, e chegou ao meu coração, e o recebi como meu único e suficiente Salvador, porque a fé de Cristo nasceu no meu coração e na minha alma. E a quem mais? A cada um de vocês também. Se houver alguma pessoa que ainda não recebeu a Cristo como Salvador, que não escutou a voz de Cristo, a voz mansa na era da pedra angular, que é a voz que a era da voz mansa pode fazer nesses momentos, recebendo como seu Salvador. Estaremos orando por você, para que Cristo receba em seu reino, para o que pode vir aqui à frente. Oraremos por você, e em cada nação e em cada cidade na República Mexicana, e nas demais nações podem vir também aos pés de Cristo para que fiquem incluídos na oração que estaremos fazendo. Portanto, podem passar aqui na frente, estaremos orando por você. Se alguém tem ouvidos para ouvir, ouça o que o Espírito diz às igrejas. É a voz do Espírito Santo falando ao cristianismo, falando às igrejas e, consequentemente, a cada pessoa que vive no planeta Terra. Porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o quê? O que havia se perdido. Ou seja, veio buscar e salvar a mim. E a quem mais? A cada um de vocês também. Portanto, podem vir aqui na frente e estaremos orando por você. Os que ainda não receberam a Cristo como único e suficiente Salvador. Deus tem lugar no seu reino para cada um de vocês que ainda não o receberam como Salvador. E também tem lugar para as crianças, pois ele disse: deixai vir a mim os pequeninos e não os impeçais, porque deles é o reino dos céus. Portanto, as crianças de 10 anos em diante também podem vir aos pés de Cristo. Nas demais nações também podem continuar vindo aos pés de Cristo, para que fiquem incluídos na oração que estaremos fazendo por todos os que estão recebendo a Cristo como único e suficiente Salvador. Algum dia se completará a igreja do Senhor Jesus Cristo, e então Cristo sairá do trono do Pai, tomará o título de propriedade, o livro dos sete selos, selado com sete selos em Apocalipse capítulo 5, versículo 1 em diante, e vai se fechar a porta da dispensação da graça, a porta da misericórdia, porque Cristo já não estará no trono do Pai como sumo sacerdote. Estará como juiz de toda a terra, como rei dos reis e senhor dos senhores, em sua obra de reclamação. Estará como leão da tribo de Judá.
Mas ainda a porta da misericórdia está aberta, recordando que Cristo disse: eu sou a porta, quem entrar por mim será salvo. São João capítulo 10, verso 9. Ele é a porta do reino celestial, do reino de Deus. Ele é a porta que nos leva à vida eterna. E Ele é o caminho que nos leva à vida eterna. Ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vem ao Pai senão por mim. São João capítulo 14, verso 6. E em São Mateus capítulo 7, verso 13 em diante, diz que a porta é estreita e o caminho é estreito. O caminho que leva à vida eterna é estreito, e é Cristo. Portanto, é importante que tomemos o caminho que nos leva à vida eterna, que é Cristo, nosso Salvador, e entremos pela porta estreita, que é Cristo. Vamos ficar em pé para orar para as pessoas que vieram aos pés de Cristo, nosso Salvador. Se faltar alguém por vir, pode vir à frente para que fique incluído na oração que estaremos fazendo. Por todos que escutaram o Evangelho de Cristo, e a fé de Cristo nasceu em sua alma. Pois a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus, o Evangelho de Cristo. E com o coração se crê para a justiça, mas com a boca se confessa para a salvação. E agora é o momento de confessar a Cristo como nosso único e suficiente Salvador para a salvação. Cristo disse: ide por todo mundo e pregai o Evangelho a todo mundo. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Tão simples assim. São Marcos capítulo 16, verso 15 ao 16. Deus colocou diante do ser humano a vida e a morte, a bênção e a maldição. A vida e bênção é Cristo nosso Salvador. Eu sou o caminho, a verdade e a vida, disse Cristo. E ninguém vem ao Pai senão por mim. São João capítulo 14, verso 6. Se faltar alguma pessoa por vir aos pés de Cristo, pode vir. E os que estão em outras nações também podem continuar vindo aos pés de Cristo, nosso Salvador. O mais importante é a vida eterna. Não há coisa, não há outra coisa mais importante para o ser humano. Sem a vida eterna, você não pode ter a esperança de viver eternamente. E como pode ter a vida eterna? Pois através de Cristo, o qual disse: as minhas ovelhas ouvem a minha voz e me seguem. E eu as conheço e lhes dou a vida eterna. São João capítulo 10, verso 27 em diante. Você só pode encontrar a vida eterna em Jesus Cristo e recebê-la através de Jesus Cristo. Não há outra forma. Porque Deus deu a exclusividade da vida eterna a Jesus Cristo. Nenhuma outra pessoa tem vida eterna para compartilhá-la com outras pessoas. Somente Jesus Cristo, nosso Salvador, sob o novo pacto que Ele estabeleceu com a casa de Israel e com a casa de Judá. É sob o novo pacto que o ser humano pode obter a vida eterna. Por isso, na última ceia com seus discípulos, Cristo partindo o pão, deu a seus discípulos e disse: comei dele todos, porque este é meu corpo. E pegando a taça de vinho e dando graças ao Pai, a deu a seus discípulos e disse: bebei dela todos, porque este é meu sangue, o sangue do novo pacto, que é derramado por muitos para a remissão dos pecados. São Mateus capítulo 26, verso 26 ao 29.
Cristo é o anjo do pacto, por isso veio em carne humana para estabelecer o novo pacto que ele prometeu em Jeremias, capítulo 31, verso 31 ao 36, onde diz: eis que vem dias nos quais farei um novo pacto com a casa de Israel e com a casa de Judá. Diz: não como o pacto antigo que eu fiz com eles, porque eles invalidaram meu pacto, ainda que eu tenha sido um marido para eles. Recordem que esse pacto era a união de Deus e o povo hebreu. Como se une um jovem e uma jovem no santo estado do matrimônio. Assim também é o novo pacto, pelo qual São Paulo diz: eu vos desposei como uma virgem pura para Cristo. Assim São Paulo desposou a igreja do Senhor Jesus Cristo. O novo pacto é um novo pacto de união entre o ser humano e Cristo, entre sua igreja e Cristo. É um pacto matrimonial espiritual de Cristo como o esposo ou noivo, e de sua igreja como sua noiva ou esposa, através da qual estará se reproduzindo em muitos filhos e filhas de Deus, os quais receberão um novo nascimento, nascerão por meio da manifestação de Cristo em sua igreja. E assim nascerão no reino de Cristo como filhos e filhas de Deus. E isto é uma obra do Espírito Santo na vida de cada pessoa que recebe a Cristo como único e suficiente Salvador. É disso que Cristo falou a Nicodemos no capítulo 3, verso 1 ao 6, quando disse: na verdade te digo que quem não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. Assim como nós, para vermos este reino terreno, tivemos que fazer o quê? Nascer. Quem não nasceu, pois não viu este reino terreno, onde vemos pessoas, vemos casas, vemos aviões, vemos ônibus, vemos carros, vemos edifícios e assim por diante. Nicodemos não compreendia e pergunta: pode porventura o homem já sendo velho entrar no ventre da sua mãe e nascer? Cristo lhe diz: na verdade te digo que quem não nascer da água e do Espírito não pode entrar ao reino de Deus. Nascer da água é nascer do Evangelho de Cristo, e nascer do Espírito é nascer do Espírito Santo, recebendo o Espírito Santo. E assim nasce no reino de Cristo e pode ver, pode entender o reino do Senhor, o qual está na esfera espiritual, cumprindo-se, manifestando-se na igreja do Senhor Jesus Cristo. Recordem que Cristo disse a seus discípulos: não temais, pequeno rebanho, porque ao Pai agradou dar-vos o reino. E agora, oraremos por cada uma das pessoas que vieram aos pés de Cristo, nesta ocasião, as que estão presentes e as que estão em outras nações, com nossas mãos levantadas a Cristo, ao céu, e com os nossos olhos fechados, repitam comigo esta oração: os que vieram aos pés de Cristo, nesta ocasião. Senhor Jesus Cristo, tua fé nasceu no meu coração. Creio em ti com toda a minha alma. Creio em ti com toda a minha alma. Creio em tua primeira vinda. Creio em teu nome. Creio em teu nome como o único nome debaixo do céu em que podemos ser salvos. Creio em tua morte na cruz do Calvário como sacrifício da expiação por nossos pecados. Senhor, reconheço que sou pecador e necessito de um Salvador, um Redentor. Dou testemunho público da minha fé em ti e te aceito como meu único e suficiente Salvador.
Eu te suplico, perdoe meus pecados e com o teu sangue me limpe de todo pecado. E me batize com o Espírito Santo e fogo. Depois que eu for batizado em água em teu nome e que seja produzido em mim um novo nascimento. Quero nascer no teu reino, Senhor. Salva-me. Salva-me, eu te suplico, em teu nome eterno e glorioso, Senhor Jesus Cristo. Amém. E com nossas mãos levantadas a Cristo, ao céu todos dizemos: o sangue do Senhor Jesus Cristo me limpou de todo pecado. O sangue do Senhor Jesus Cristo me limpou de todo pecado. O sangue do Senhor Jesus Cristo me limpou de todo pecado. Amém. Cristo lhes recebeu no seu reino, perdoou vossos pecados, porque vocês o receberam como vosso único e suficiente Salvador, pelo qual ele lhes recebeu, perdoou os seus pecados e com seu sangue lhes limpou de todo pecado. Vocês me dirão: quero ser batizado em água no nome do Senhor Jesus Cristo o mais rápido possível, porque ele disse: quem crer e for batizado será salvo. Ainda o próprio Senhor Jesus Cristo, quando João pregava e batizava no Rio Jordão, lá na Judeia, Jesus também veio para ser batizado por João Batista. Entrou as águas do Jordão, onde muitos estavam sendo batizados por João. E quando chegou o seu turno, João lhe disse: eu é que tenho necessidade de ser batizado por ti, e tu vens a mim para que eu te batize? Jesus lhe diz: nos convém cumprir toda a justiça. E então o batizou. E o Espírito Santo veio sobre Jesus. E Deus disse, uma voz do céu disse, o Pai disse: este é meu Filho amado, em quem me comprazo. A ele ouvi. Se Cristo teve necessidade de ser batizado por João, quanto mais nós. O apóstolo Pedro, no dia de Pentecostes, após ter pregado, disse: a este Jesus ao qual vós crucificastes, Deus o fez Senhor e Cristo. Ouvindo eles isto, compungiram-se em seu coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: o que faremos, varões e irmãos? Pedro lhes disse: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo, porque a promessa diz respeito a vós e a vossos filhos e para os que estão longe e para tantos quantos Deus nosso Senhor chamar. E com muitas outras palavras isso testificava e lhes exortava, dizendo: salvai-vos desta geração perversa. E os que creram foram batizados, e naquele dia foram acrescentados à igreja como 3 mil pessoas. Como 3 mil pessoas creram e foram batizadas. E agora bem podem ser batizados, e que Cristo lhes batize com o Espírito Santo e fogo e produza em vocês um novo nascimento. E continuaremos nos vendo por toda a eternidade. O batismo em água não tira os pecados. O batismo em água é tipológico. O batismo em água é a semelhança da morte de Cristo, a sepultura de Cristo e a ressurreição de Cristo. Tão simples assim. Por isso, quando a pessoa recebe a Cristo como Salvador, morre para o mundo. Quando é submersa nas águas batismais pelo ministro, está sendo sepultada tipologicamente, simbolicamente. E quando a levantam das águas batismais, está ressuscitando a vida eterna com Cristo em seu reino eterno. Simples assim é o simbolismo do batismo em água no nome do Senhor Jesus Cristo.
porque é a semelhança da morte, sepultamento e ressurreição de Cristo. Por isso, no batismo em água, nos identificamos com Cristo em sua morte, sepultamento e ressurreição. Portanto, bem podem ser batizados vocês que estão aqui presentes e receberam a Cristo como Salvador, e os que estão em outras nações e nesses momentos receberam a Cristo como único e suficiente Salvador. E que Cristo lhes batize com o Espírito Santo e fogo e produza em vocês um novo nascimento. E continuaremos nos vendo por toda a eternidade no reino glorioso de Jesus Cristo, nosso Salvador. Que Deus lhes abençoe e lhes guarde a todos e continue passando uma noite feliz, cheia das bênçãos de Jesus Cristo, nosso Salvador, o qual nos fala diretamente à nossa alma em cada ocasião. Deixo ao ministro aqui correspondente, Reverendo Emílio Cárdenas Flores, e em cada país e em cada cidade, deixo ao ministro correspondente para que faça na mesma forma e lhes mostre como fazer para serem batizados em água no nome do Senhor Jesus Cristo. Nestes momentos, com vocês, o ministro Reverendo Emílio Cárdenas Flores. E em cada nação, em cada cidade, o ministro correspondente. Deus lhes abençoe e lhes guarde a todos.